Jesus, quero me consumir. Louvado seja nosso Senhor e Rei Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Jesus, manso e humilde de coração. Amados, como é bom estar na presença de Jesus. Na quinta-feira eucarística, deixa eu dar aqui um espacinho para que você veja qual é o dia. Nós estamos então reiniciando mais uma semana intensa. Toda quinta-feira nos reunimos à quinta-feira eucarística, entregando, consagrando, pedindo a Jesus pelas suas intenções. Qual a intenção que você traz no coração agora? Você que está aqui no Santuário de Guadalupe e você que nos acompanha através da transmissão da TV Evangelizar e das RTVs espalhada por todo o Brasil. Coloque a tua prece, a tua intenção. Você que está aqui, coloque diante do altar agora. E você que nos acompanha pela TV, ligue 41-3221-6060 e deixe o seu pedido de oração. Falando em pedido de oração, você, meu irmão, minha irmã, é associado, já faz parte desta família, já ajuda a propagação através dos meios de comunicação. E o Santo Padre tem nos pedido, muito claro, que possamos expandir a fé através de rádios e TVs. E nós estamos fazendo a nossa parte, mas é preciso manter esta obra viva. E para isso acontecer, seja você um associado mantenedor da obra Evangelizar. Maiores informações, liga agora. 41-3221-6060. Ao falar com os nossos atendentes, você vai estar falando não com o call center, mas sim com os membros da nossa família, que colocam a tua intenção diante do altar e elevam aos céus as preces e súplicas de cada um de nós. Bora fazer essa experiência? Lembrando que também você que se associa ajuda diversas ações que a obra empreende com o seu auxílio e com a manutenção que você faz mensalmente. Agora, lembrando aos associados, você que já é um associado, não esquece, recebendo todo mês o Jornal do Evangelizador, que é o que o associado recebe, os mimos da obra Evangelizar, você também é convidado a fazer uma doação extra todo mês. Com essa doação, nós estamos ampliando as RTVs por todo o Brasil. Queremos chegar aos confins desta terra. Para isso acontecer, você tem que fazer a diferença. Faça uma doação, se possível, o mesmo valor que você já tem feito todo mês. Essa doação é indispensável
para que possamos concretizar este sonho de 48 novas RTVs espalhadas pelo Brasil. Olha que beleza, é você quem faz esta obra acontecer. Amados, há na devoção popular no Brasil um dos grandes ícones religiosos, e que depois, pela voz do povo, santificado pela igreja, está em processo, mas é o povo quem aclama, Padre Cícero, neste dia 20 de julho, às 6 horas da manhã, aqui na TV Evangelizar. Nós vamos ter a transmissão da missa em homenagem aos 84 anos da morte de Padre Cícero, direto do Juazeiro do Norte. A celebração será conduzida por Dom Orani Tempesta, arcebispo do Rio de Janeiro. Às 4h30 da tarde, você vai acompanhar um documentário especial sobre a vida do Padre Cícero Romão. Vamos contar um pouco da história do Padre Cícero, os testemunhos de fé, devoção e o carinho do povo nordestino com o Padre Cícero aqui na obra Evangelizar para vocês. Viu que belezinha? Então, agradecemos do Orani Tempesta por esta grande comunicação de fé e principalmente por nos conduzir pela intercessão de Padre Cícero ao encontro com Deus. E você, tem acompanhado a programação da obra Evangelizar para vocês? Já participou da noite de louvor? Ouviu alguma das ações da noite de louvor? Nós estamos chegando ao sétimo encontro, nesse dia 23 de julho, aqui na obra Evangelizar é Preciso. Momento de louvor, cura, adoração. Gente, é o nosso grupo de oração na TV. Às 19 horas, você vai ter a marca da vitória selada na tua vida com a pregação Adoração ao Santíssimo de Nilson Nunes, de João Pessoa, esse querido padre que estará conduzindo o momento de oração. Também a participação do cantor católico Tiago Brado, esse menino fantástico, também filho desta casa. Não esqueça de trazer 1 quilo de alimento para ajudar as famílias necessitadas, auxiliadas pela obra Evangelizar é Preciso. Tudo isso, quem faz é você. E é diante de Jesus que nós entregamos todas as suas intenções. Vou deixar o recado final, enquanto o padre se coloca de joelho em adoração com os que estão aqui no Santuário de Guadalupe. Antes eu quero só perguntar, tem gente de fora do Paraná aqui hoje que está nos visitando? Foca lá um pouquinho, câmera. Dá uma passada, levanta a mão aí, pessoal que está nos visitando hoje. Vamos dar uma salva de palmas acolhendo a cada um de vocês no Santuário da Virgem de Guadalupe e na obra Evangelizar é Preciso. Tem associado aqui também essa hora? Se tem, levanta a mão. Olha os nossos associados mantenedores. Uma salva de palmas a vocês que mantém esta obra sempre mais evangelizando. E o recado é para você sobre os Santuários Marianos. Eu agora tenho 3 vagas apenas para esse grupo e fechamos então esta saída rumo aos Santuários Marianos na Europa. Acompanhe. Nossa Senhora, Nossa Mãe, em sua imensa generosidade, escolheu para nós lugares, mas existem alguns lugares em específico ao qual ela manifesta para nós a sua generosidade de mãe e mostra ao mundo a vontade de Deus. Eu escolhi 17 dias para passar com você por esses lugares santos, percorrendo a cultura, a fé, a tradição de um povo europeu e conhecendo por que esses lugares se tornaram para nós um lugar de manifestação da Mãe de Deus para nós. Espanha, França e Portugal, percorreremos alguns lugares específicos como Santuário de Fátima, um lugar ao qual a Mãe, manifestando-se aos pastorinhos, mostra o caminho da salvação para nós em Cristo Jesus. Vamos também a Lourdes, lugar ao qual a Mãe se revela, a Santa Bernadette, e mostra a Bernadette qual o querer de Deus para o mundo. Mas também há algo muito especial em Paris, cidade luminosa, cidade bonita, cheia de encanto, de história, tradição. Nós vamos em Paris também percorrer até Versalhes, para conhecer um pouco da tradição. Mas padre, eu quero conhecer Nossa Senhora em Paris. Vai ao Santuário da Medalha Milagrosa. Nesse lugar em específico, ela fala a Santa Catarina Labouré sobre as medalhas e revela para nós como que a mãe quer que o mundo encontre a salvação através do seu filho, o Cristo Jesus. Mas não parou por aí não, nós vamos até Lisieux também. Em Lisieux, nós temos um encontro todo especial. Padre, com Santa Teresinha? Não só Santa Teresinha, mas encontraremos Nossa Senhora do Sorriso.
E ali, na casa de Teresinha, veremos um lugar específico, onde a mãe mostrou a Teresinha o caminho para a libertação e a cura da depressão. Nós vamos ainda conhecer Santiago de Compostela, vamos a Lisboa e num encontro todo especial na casa de Santo Antônio, onde veremos as graças de Santo Antônio cair sobre todos nós. O seu exorcismo e também os milagres dele, tenho certeza, recairão sobre todos os que acreditam na intercessão da bem-aventurada Virgem Maria. Quer conhecer mais? Vem comigo, porque há muito mais para você conhecer e com certeza, com a Libermundo e Padre Marcos de Miranda, você fará uma grande diferença para a evangelização. E é diante de Jesus que queremos consagrar a nossa vida, consagrar as pessoas que estão ao nosso redor, como na intenção do Cássio Baldin Pelosi, colocá-lo diante do altar. Também na intenção da família do nosso ministro Edson Bezerra, que partiu à casa do Pai. Pedir ao Senhor que console, conforte a tua família, a esposa, o filho, a esposa ministra também aqui no santuário, o filho acólito deste santuário. Entregar ao coração de Deus hoje as pessoas que choram, as pessoas que sofrem, as que agonizam, todos aqueles que passam por tribulações espirituais, tribulações financeiras, pessoas que estão passando em conflitos familiares, vamos entregar a Jesus, colocar diante do Santo do Santo cada uma das preces que trazemos em nosso coração, pedindo: vem Senhor Jesus, mostra-nos a direção, dá-nos o caminho, Senhor, que és tu o caminho, verdade e vida. Leva-nos diante do teu altar, das tuas maravilhas, para que possamos em ti, Senhor, ser compensado de toda a graça e toda a bênção. Olha para Jesus. Ó bom Jesus, aqui estamos, em prece e súplica, louvando, clamando e bendizendo a ti, Senhor, por todas as bênçãos que tem derramado sobre nós, todas as curas tem realizado em nosso meio, por toda a libertação, Senhor, que tu tens derramado sobre nossa casa e nossa família. E te entregamos, Jesus, os pedidos por emprego, pessoas que clamam por saúde, pessoas com graves enfermidades físicas e espirituais, pessoas atormentadas espiritualmente que precisam de libertação, pessoas perseguidas por vozes, por sentimentos, pessoas perseguidas, Senhor, por outras pessoas, seres humanos, viventes, pessoas, Senhor, que não encontram a paz, que não encontram a segurança, que não encontro alento, refúgio. Nós te pedimos, Jesus, olha para nós neste dia, realiza um milagre sobre a vida daqueles que têm clamado, pedido, realiza um milagre na vida daqueles que estão por um fio em tua existência, Senhor. Afasta todo sentimento de morte, suicídio, afasta todo sentimento negativo de ruína, derrota, fracasso. Concede alegria, Senhor. E nesse dia agradecemos por todos os que celebram, felizes pelas conquistas, por passos dados, pelo emprego que conseguiram. Nós te louvamos e bendizemos. E ao mesmo tempo entregamos todos os que têm dentro de sua casa dependentes químicos, de drogas lícitas ou ilícitas, todos que têm em seu lar pessoas que estão tomadas, Senhor, por vícios escravizantes, comem compulsivamente, são hipocondríacos, viciados em remédios, pessoas viciadas até mesmo em fofoca, vícios carnais. Olhai, Senhor Jesus, olhar para a necessidade do teu povo.
E passa, Senhor, no meio desta igreja hoje. Passa visitando cada lar, cada família. Passa derrubando muralhas em nosso caminho. Passa tirando as pedras do caminho, Senhor. Fazer rolar as pedras do caminho, Senhor Jesus. Dê uma gota do teu sangue sobre nós. As santas chagas, venha vitória. Basta uma gota do teu sangue e eu serei curado. Basta uma gota do teu sangue, eu serei libertado das tuas santas chagas. Venha vitória. Basta uma gota do teu sangue e eu serei curado. Basta uma gota do teu sangue e eu serei libertado das tuas santas chagas. Venha vitória. No brilho desta luz que vem do teu olhar, encontro meu abrigo, meu lugar. E quando estamos juntos, entre nós está passando em nosso meio a nos abençoar. Tocas com ternura com a tua mão a cada um que abre o coração. Com as mãos erguidas, as minhas mãos se elevam, minha voz te louva e o meu ser te louva e o meu ser se alegra quando estou
em tua presença, as minhas mãos, as minhas mãos se elevam, minha voz te louva e o meu ser se alegra quando estou em tua presença, as minhas mãos, as minhas vai medir a calma do teu coração, da tua mente, seu entendimento. Vai pedir ao Senhor esta paz interior para que a tempestade possa passar. Peço ao Senhor, faça me voltar à barca, Senhor, para que acalme a tempestade, cessem os ventos que tentam contra mim. Cessem, Senhor, as dores, angústias, tristezas, decepções, desilusões. Cessem, Senhor, todo mal físico e espiritual. Cessem, Senhor. Cessem todos os males do caminho. Derruba as muralhas, Senhor. Derruba as muralhas da enfermidade, das doenças incuráveis, das situações sem solução. Derruba as muralhas, Senhor. Tu és o médico dos médicos, Senhor dos senhores. Tudo podes realizar, Senhor, tudo em nossa vida. Faz um milagre, ó Deus, diante de cada situação que enfrentamos. Só tu sabes o que passa cada um que aqui está. Por isso escuta o clamor deste povo, ó Deus. Escuta a prece dessas filhas, filhos, que voltam a ti, o único e verdadeiro Pai, Senhor, e pedem, agradece e entregam com o coração muitas vezes machucado, ferido, em meio até descrenças, medos, inseguranças, fraqueza na oração, na fé, mas estão diante de ti, Jesus, neste santuário, em casa, através da programação da TV Evangelizar, que chega aos confins desta terra, levando a tua presença, Jesus, levando a tua realeza. As minhas mãos se elevam. Eleve suas mãos e celebra. Minha voz. Ele é tua voz para clamar, agradecer ao Senhor. E o meu ser de louvor. Adoração. Se alegra quando estou em tua presença, as minhas mãos, as minhas mãos se elevam, minha voz te louva e o meu ser se alegra quando estou
se elevam, minha voz te louva e o meu ser se alegra quando estou em tua presença. Sagrada, seja minha luz, não seja o dragão meu guia, retira-te Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs, é mal que tu me ofereces, bebe tu mesmo do teu veneno. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Salve, Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos os degredados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei. E depois desse desterro, mostrai-nos a Jesus, bendito é o fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Entrega a Jesus. Mãos, entrega a proteção da bem-aventurada Virgem Maria. Se eleva. Coloca a tua vida e toda a tua confiança no Senhor. Estenda tua mão para Ele e vai consagrando os seus sonhos, o meu ser, anseios, projetos. Confia no Senhor. Se alegra, tenha certeza de que nele está a sua vitória. Em tua presença, as minhas mãos se elevam. Sobre a sua casa, seus filhos, seus pais, sobre todos que clamam, suplicam neste momento, junto conosco, através da programação da TV Evangelizar, sobre todas as pessoas em situação de desespero, agonia, sobre todos aqueles que enfrentam difíceis tempestades, pede ao Senhor, cessa os ventos, Senhor, cessa a tempestade, tira toda a dor, a agonia, Senhor Deus. Tira, Senhor, as enfermidades físicas. Tira. Dai, Senhor, a força àquele que está caído, prostrado. Quantas pessoas desanimadas, desacreditadas, com medos. Quantas pessoas oprimidas em sentimentos interiores. Pede ao Senhor, tira de toda opressão, tira de toda prisão espiritual. Será, Senhor. Vem restaurar.
Às vezes até as palavras faltam diante de Jesus. Desta luz que vem, não sabemos o que dizer, como dizer. Apenas pedimos: vem, contra Jesus. O meu abrir, vem nosso auxiliar. Não nos abandone, Senhor. Não nos deixe só. Mostra-nos a tua face de misericórdia. Mostra-nos a tua face de amor. Mostra-nos, Senhor, a tua ternura. Derrama a tua misericórdia, que resgata, que cura, que salva. Derrama. Precisamos de ti. Vem curar. Restaura a tua igreja. Te amo, eu te amo, Jesus. Vem restaurar, vem sarar, Senhor, as minhas mãos se elevam. Esta luz que vem do teu olhar, encontro meu abrigo, meu lugar. E quando estamos juntos, entre nós está passando em nosso meio a nos abençoar. E tocas com ternura, com a tua mão, a cada um que abre o coração. As minhas mãos se elevam, minha voz te louva, e o meu ser se alegra. Sublime sacramento.
adoremos neste altar, pois o Antigo Testamento deu ao Novo seu lugar. Vem a fé por suplemento, os sentidos completar. Vem a fé por suplemento, os sentidos completar. Ao eterno Pai cantemos, e a Jesus o Salvador. Na Trindade eterno amor, ao Deus uno e trino temos alegria do louvor. Ao Deus uno e trino temos alegria do louvor. Do céu lhe destes o pão que contém todo o sabor. Oremos. Ó Deus, que neste admirável sacramento nos deixaste memorial de vossa paixão, concedei-nos tal veneração pelos sagrados mistérios do vosso corpo e do vosso sangue, que experimentemos sempre em nós a sua eficácia redentora. Vós que viveis e reinais com o Pai pelos séculos dos séculos. Amém. Amém. Suba, ó Deus, até ti as preces e orações nossas, dos fiéis que aqui estão, daqueles que estão em casa, dos que esperam em ti, Senhor, este milagre, graças, bênçãos, curas, de pessoas que estão sentindo, ó Deus, que tu não escuta a tua voz e o teu clamor. Nós nos unimos nesta bênção para entregar ao céu cada prece e pedir, Senhor, que sejam abençoados os que aqui estão, os que estão longe, os que estão perto, com bênção que vem do Pai, Filho, Espírito Santo. Amém. Bendito seja Deus. Bendito seja Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Bendito seja o nome de Jesus. Bendito seja o seu sacratíssimo coração. Bendito seja o seu preciosíssimo sangue. Bendito seja Jesus Cristo no santíssimo sacramento do altar. Bendito seja o Espírito Santo Paráclito. Bendita seja a grande Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita seja a sua Santa Imaculada Conceição. Bendita seja a sua gloriosa Assunção. Bendito seja o nome de Maria, Virgem Mãe. Bendito seja São José, seu castíssimo esposo. Bendito seja Deus nos seus anjos e nos seus santos. Deus e Senhor nosso, protegei a vossa igreja. Dai-lhe santos pastores e dignos ministros. Derramai as vossas bênçãos sobre o nosso Santo Padre, o Papa. Sobre o nosso arcebispo e seus bispos auxiliares. Sobre o nosso pároco e todo o clero, sobre o chefe da nação e do Estado, e sobre todas as pessoas constituídas em dignidade, para que governem com justiça. Dai ao povo brasileiro paz constante e prosperidade completa. Favorecei com os efeitos contínuos da vossa bondade o Brasil, este arcebispado, a paróquia em que habitamos, a cada um de nós em particular, e a todas as pessoas por quem somos obrigados a orar, ou que se recomendaram as nossas orações. Tende misericórdia das almas dos fiéis que padecem no purgatório. Dai-lhe, Senhor, descanse a luz eterna. Amém. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça,
O Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Louvado seja nosso Senhor e Rei Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Palmas para Jesus. A Ele.